Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Queridos irmãos e irmãs, ser peregrino de Fátima significa começar e acabar a peregrinação nesta capelinha das Aparições. Porque este é o lugar escolhido pela Mãe do Salvador para nos falar ao coração diretamente e pela mensagem que entregou aos pastorinhos Lúcia. Francisco e Jacinta. Tal como Jacó, despertando do seu sonho, nós podemos exclamar: aqui é a casa de Deus, aqui é a porta do céu. Realmente, estamos no altar do mundo, como afirmava o Papa Bento XVI ao referir. Apraz-me pensar em Fátima como escola de fé com a Virgem Maria por mestra. Lá, ergueu ela a sua cátedra para ensinar aos pequenos videntes e depois às multidões as verdades eternas e a arte de orar, crer e amar. Na atitude humilde de alunos que necessitam de aprender a lição, confiem-se diariamente a mestra tão insigne e mãe do Cristo total, todos e cada um de vós, e os sacerdotes, vossos diretos colaboradores na condução do rebanho, os consagrados e consagradas que antecipam o céu na terra, e os fiéis leigos que moldam a terra à imagem do céu. Por isso, neste primeiro dia do mês de maio, o mês da Mãe, as 37 paróquias do arcipestado de Faf vieram até à Cova da Iria
para se consagrarem neste ano do centenário à Virgem do Rosário de Fátima. Assim, querida Mãe do Céu, estamos diante de Ti nesta terra bendita para Te mostrar todo o nosso amor. Aqui, onde outrora se ajoelharam os pequeninos pastorinhos e durante estes 100 anos milhões de peregrinos, ajoelham-se também hoje as paróquias, os párocos e diáconos e todos os Teus filhos do Arcibestado de Faf. Queremos, querida Mãe, agradecer-te com muita alegria a oportunidade que nos deste deste encontro cantando. Bendizemos o Teu nome, Mãe do Céu, Virgem Maria. Bendizemos a porfia, o Teu Filho Salvador. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Aqui vimos, Mãe querida, consagrar-te o nosso amor. Peçamos ao Senhor rico em misericórdia, que enviou a sua e nossa mãe, a Fátima, para nos recordar o caminho da vida eterna pelas necessidades da Igreja e do mundo. Oremos com fé e amor, dizendo: por intercessão da Senhora de Fátima, ouvi-nos, Senhor. Por intercessão da Senhora de Fátima, ouvi-nos, Senhor. Para que as crianças e jovens de toda a terra sejam respeitadas na vida natural e sobrenatural, oremos, irmãos. Para que os governantes da terra de Santa Maria desempenhem a sua missão com sabedoria e zelo e respeito pelos direitos fundamentais dos portugueses, oremos, irmãos. Santa Senhora de Fátima, ouvimos. Para que as famílias acolham todos os filhos e os eduquem para uma eternidade feliz, oremos, irmãos. Para que todos nós acolhamos com generosidade a mensagem de oração e penitência da Cova da Iria, oremos, irmãos. Para que os povos de todas as nações da terra acabem com as guerras em todas as suas formas, oremos, irmãos. Para que os doentes, já em fase terminal, recebam de Nossa Senhora conforto e auxílio, oremos, irmãos. Para que as almas de todos os fiéis defuntos que se purificam antes de entrar no paraíso, contemplem quanto antes a glória da Santíssima Trindade, oremos, irmãos. Peçamos também pelo Santo Padre, o Papa Francisco, que em breve, como peregrino, estará aqui neste santuário. Senhor, bom pastor da humanidade, confiaste a Pedro e aos seus sucessores a missão de fortalecer os irmãos na fé e de iluminar na escuta da palavra
neste lugar em que os pastorinhos de Fátima testemunharam uma profunda devoção ao Santo Padre e um intenso amor à Igreja, nós te pedimos que o teu espírito de sabedoria ilumine o Papa Francisco na sua missão de sucessor de Pedro, que a tua misericórdia o proteja e o conforte, que o testemunho dos teus fiéis o anime na sua missão e que a eterna presença de Maria para ele seja sinal do teu amor, seja ele forte na fé, audaz na esperança e zeloso na caridade. Tu que és Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. Peçamos também pela paz no mundo, particularmente nos países onde os cristãos são mais perseguidos. Senhor Pai Santo, que em Jesus nos deste a tua paz e por ela nos quiseste conduzir ao teu coração, neste lugar em que a Virgem Maria nos convida à oração pela paz no mundo e em que o Anjo da Paz nos exorta a adorarmos somente a Deus, nós te pedimos que entre os povos reine a concórdia, que os responsáveis das nações encontrem caminhos de justiça, que todos alcancemos a paz do coração e que, por intercessão da Rainha da Paz, sejamos construtores de um mundo mais fraterno. Por Cristo Nosso Senhor. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Senhor, a nós vos louvamos, em dor e amor, noite e dia. Senhor, a nós vos louvamos, ouça. Senhora do Rosário de Fátima, neste momento queremos também recordar todos os seminaristas, diáconos e sacerdotes do nosso arcipestado de Faf. Colocamos especialmente no teu coração materno todos os que celebram neste centenário das aparições o seu jubileu sacerdotal, especialmente o nosso arcebispo, o Senhor Dom Jorge Ortiga, que celebra as suas bodas de ouro sacerdotais, o Sr. Padre Joaquim Soares e o Sr. Padre António Couto, que celebram as suas bodas de diamante, e o Sr. Padre Manuel Barroso Novaes, que celebra as suas bodas de prata. Em nome de todos nós, o Sr. Padre Novaes fará também a oração de renovação das promessas sacerdotais. Que
Querida Mãe do Céu, Nossa Senhora do Sim, Mãe dos Sacerdotes, ao celebrar o jubileu da minha ordenação sacerdotal, perante a vossa imagem, vos consagro a minha vida e me entrego à vossa proteção. Renovo o propósito de viver mais intimamente unido a Cristo, a configurar-me com Ele, a renunciar a mim mesmo, a permanecer fiel aos compromissos que aceitei no dia da minha ordenação sacerdotal. Prometo também permanecer fiel no serviço dos mistérios de Deus, nomeadamente na celebração da Santa Missa e das outras ações litúrgicas. Continuar empenhado no ministério da pregação, como seguidor de Cristo, cabeça e pastor, sem qualquer interesse material, mas movido unicamente pelo bem de todas as pessoas, tal como aponta o lema que escolhi para a minha ordenação. Omnibus omnia, fiz-me tudo para todos. Pedimos, querida Mãe dos Sacerdotes, intercedei por todos os sacerdotes, para que o Senhor Jesus derrame sobre nós as suas bênçãos, a fim de sermos ministros fiéis de Cristo, supremo sacerdote, único Salvador do mundo. Que Ele mande operários para a sua messe e nos dê sacerdotes e namorados do Evangelho, capazes de se aproximar dos irmãos, tornando-se assim sinal vivo do amor misericordioso de Deus. Maria Santíssima, Mãe do nosso Salvador, vós tivestes a coragem de abraçar o sonho de Deus, pondo a vossa juventude e entusiasmo nas mãos dele. Que a vossa intercessão nos obtenha a mesma abertura do coração, a prontidão em dizer o nosso eis-me aqui ao chamamento do Senhor e a alegria de nos pormos a caminho como tu para o anunciar ao mundo inteiro. Amém. Estamos a terminar esta nossa saudação final à Nossa Senhora de Fátima. Viemos aqui para nos consagrarmos todos a Maria neste ano jubilar e pedirmos a sua força e intercessão para, como ela, dizermos sempre sim à vontade do Pai. Estamos igualmente a celebrar a abertura do mês mais bonito e mais especial do ano, o mês de maio, mês da Mãe. Rezemos, pois, a oração jubilar de consagração a Nossa Senhora de Fátima a partir das pagelas que foram distribuídas, voltados para a imagem de Nossa Senhora. Rezemos. Salve, Mãe do Senhor, Virgem Maria, Rainha do Rosário de Fátima, bendita entre todas as mulheres, és a imagem da Igreja vestida da luz pascal, és a honra do nosso povo, és o triunfo sobre a marca do mal. Profecia do amor misericordioso do Pai,
mestra do anúncio da boa nova do Filho, sinal do fogo ardente do Espírito Santo, ensina-nos, neste vale de alegrias e dores, as verdades eternas que o Pai revela aos pequeninos. Mostra-nos a força do Teu manto protetor, no Teu imaculado coração, seu refúgio dos pecadores e o caminho que conduz até Deus. Unido aos meus irmãos, na fé, na esperança e no amor, a Ti me entrego. Unido aos meus irmãos, por Ti a Deus me consagro, ó Virgem do Rosário de Fátima. E enfim, envolvido na luz que das Tuas mãos nos vem, darei glória ao Senhor pelos séculos dos séculos. Amém. Oremos. Senhor Deus, de quem procede toda a dádiva boa e todo o dom perfeito, que nos destes em Jesus o caminho, a verdade e a vida, e nos mostrastes em Maria, vossa humilde serva, a melhor maneira de o seguirmos, nós vos agradecemos o dom desta peregrinação. Tudo o que vimos, ouvimos, sentimos e celebramos, os nossos companheiros de viagem, aqueles com quem nos encontramos, as alegrias que experimentamos, os sacrifícios que fizemos, o silêncio que nos ajudou a refletir. Por tudo e por todos, muito obrigado, Senhor. Conservai-nos sempre unidos pelos laços da caridade e concedei-nos a graça de pôr em prática todas as resoluções que tomamos. Tudo isto vos pedimos por intercessão de Maria, Mãe do vosso Filho Jesus, o qual é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Chegamos ao final desta nossa saudação à Virgem do Rosário de Fátima, nesta capelinha das Aparições, e em nome de todos os sacerdotes, diáconos, do seminarista João Carlos e de todos vós, agradecemos ao Santuário a forma como nos acolheu e permitiu que fizéssemos aqui esta oração no encerramento da nossa peregrinação arcipestal. Que a Virgem do Rosário de Fátima, neste ano do centenário, a todos nos ajuda, como ela, darmos o sim, sem reservas e sem condições, à vontade do Pai. E que durante este mês da Mãe, mês de maio, permaneçamos todos unidos neste amor à Mãe, na oração do Terço e neste empenho em sermos verdadeiros filhos de Maria, não só por vocação, mas também com uma grande convicção. Um bom regresso a cada uma das nossas paróquias, a todos vós, e que Nossa Senhora a todos nos acompanhe sempre. O Senhor esteja convosco. Abençoe-nos por intercessão da Virgem do Rosário de Fátima, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Vamos em paz e que o Senhor nos acompanhe. E despedimos-nos deste lugar e da imagem de Nossa Senhora cantando. Virgem do Rosário de Fátima, Senhora de Portugal, Rainha dos homens, protetora. Ó Virgem do Rosário de Fátima, Senhora do vosso santuário, forçoso é ir-me embora. Uma prece final ao deixar-vos, Mãe de Deus, viva sempre em minha alma este grito imoral. Ó Fátima, adeus, Virgem Mãe, adeus. Ó Fátima.
me aparto, ó Virgem, eis o grito de dor que solta ao despedir-se o pobre pecador. De vós me aparto, ó Virgem, eis o grito de dor. Acolhe, Mãe bondosa, este último clamor. Uma prece final ao deixar-vos, Mãe de Deus. Viva sempre em minha alma este grito imortal,